Bom dia, tudo de bom com vocês? E então, como estamos? Chegamos ao final da semana, dispostos como se fosse o começo da semana, não é não? Já tomamos café, o Nescau, o Toddy, sanduíchezinho, vamos começar a aula de português, ok? Vamos retomar aquele conteúdo aposto e vocativo que nós começamos na aula passada, mas que, como não teve dúvidas, eu acredito que ficou tudo esclarecido, né? Porém, como se passaram 2 dias, então se surgir alguma dúvida, você pergunta que eu esclareço, beleza? Os exercícios também vão ajudar a fundamentar o teu conhecimento, né? Porque os exercícios vão ajudando a compreender mais, se surgir alguma dúvida, já é uma oportunidade para perguntar. Vai respondendo junto comigo. Ok, que eu acompanho aqui no chat as tuas respostas. Pode colocar a resposta, a Luciana está aqui para auxiliar, meu amigo Felipe também, de tal forma que estamos todos amparados para não Bom ter dia, negativo. Adriano. Bom dia, Luciana, tudo Bom bom, dia, né? turma. E aí, como é que estamos? Tudo bem, né? Tudo tranquilo. Prontos? Já localizaram aí o PL? O PL na página 186 e 187, de questões de 1 a 5. Localiza aí, pega aí teu material, que já trouxeste, né, para a mesa. Né? PL, página 186 e 187, questões de 1 a 5, ok? Pegou aí? Estamos todos? Estamos chegando, né, Luciana? Já somos 400? Ainda não somos 400, queremos chegar a 1.000, mas aqui não dá para chegar a 1.000, não. Vamos lá, aposto vocativo, vou para a primeira questão, beleza? Primeira questão. Localiza aí, porque o texto no vídeo não vai ficar legível. Localiza aí o PL na página 186. É um anúncio. Um anúncio. E ele propõe, leia o anúncio. Vamos acompanhar a leitura. Observe aí, ó. Senhoras e senhores, orgulhosamente apresentamos um lugar inteirinho pensado para as senhoras e os senhores. Observe que ele repetiu. Senhoras e senhores, mas com uma conotação, um sentido diferente, né? Dá para perceber. Inclusive com uma função sintática diferente, né? Na primeira parte que ele escreve, senhoras e senhores, tem uma função diferente do que na segunda, um lugar inteirinho pensado para as senhoras e os senhores, né? Vamos lendo o texto, já vamos tirando as nossas conclusões, observando, analisando, beleza? Então o texto começa. Começa. O único centro de convivência para a maturidade no Brasil. Centro de vivência para a maturidade é algo inédito no país. Não é um asilo para pessoas de idade. É mais do que um flat service para idosos ou uma casa de repouso. Precisa comentar que um dos problemas candentes no país é justamente o tratamento que se dá ao idoso, né? No Brasil, precisa ser revisitado, revisado esse hábito de tratar mal o idoso, porque é um problema social, né? Por que que se trata mal o idoso? Às vezes, por isso que essa imagem de que o idoso precisa ser colocado no asilo para não dar trabalho, desculpe estar expressando assim. Não é explicitamente, mas é a realidade, né? Essa ideia de se colocar o idoso num asilo precisa ser modificada, né? É claro que há certas condições. Às vezes o idoso é mais bem tratado até pela circunstância, né? Pela assistência que um asilo dá do que em casa, principalmente se o idoso é só, né? Mas a proposta desse anúncio é justamente inovar. Por isso que ele diz: não chama esse lugar de casa de idoso, não é um flat service, nem uma casa de repouso para idoso. Essa é a novidade que o anúncio está propondo, né? Esse anúncio é real, né? Foi publicado, cadê? Lá embaixo tem a anotação bibliográfica, né? E aí ele continua. Só o centro de vivência para a maturidade é assim: novo espaço físico, novos serviços, novos profissionais, enfim. Tudo aqui é pensado para atender individualmente.
porque nós acreditamos que cada pessoa é única em sua história e, portanto, merece um tratamento único. O centro de vivência para a maturidade é para fazer cursos, passar o dia ou morar. Por isso, criamos estas 7 modalidades de atendimento: convivência e lazer, vivência diária, residencial, cuidados médicos e de enfermagem, consultórios gerontológicos, reabilitação e cuidados da memória, Alzheimer. Todas elas partem de um plano de vivência que elaboramos a partir do histórico, dos gostos e das habilidades de cada pessoa. Para conhecer o centro de vivência para a maturidade ainda melhor, visite nosso site ou venha direto nos fazer uma visitinha. Aí ele vai dizendo do lado direito quais são as características desse centro, né? Convivência e lazer, as áreas, quais são os ambientes que esse centro comporta. Depois, para facilitar a saúde dos idosos, quais são os benefícios. A hotelaria, o que é que tem na estrutura física deste ambiente, né? Tudo isso para caracterizar que este ambiente como algo novo, inovador. E no final tem uma exaltação: viva a maturidade, uma exclamação, né? Viva a maturidade, ok? Então este é o anúncio. Aí ele pergunta logo na primeira, chegou aqui o chat para mim, cadê? Estou aqui com o chat para a gente se comunicar. Vai dando as respostas, ok? O pessoal está chegando, João Vitor do Seis Boca, Liz Castro da PA. Vamos lá? Página 186, 187, ok? Vamos lá, vamos participar dos exercícios. Parece que tem uma conversinha paralela aí na sala, não é não? É um assunto que começou... Sobre prova. Ah, é sobre prova. Minha gente, vamos acalmar os ânimos. Já sabemos tudo, né? Das datas. Hoje à tarde a prova de análise literária. Vamos já fazer revisão. Revisão da revisão da revisão. Já leram, são as 11 crônicas. Agora vamos participar do exercício. Bora lá participar, porque senão fica sem graça. Isso, meu amigo Arthur, a segunda repetição de senhoras e senhores é um objeto indireto. Vamos já analisar ali, começou a participação. Meu amigo Arthur já respondeu a primeira questão, né? Qual é a finalidade do anúncio lido? Justamente esse, apresentar o único centro de vivência, ok? Divulgar o local de moradia para idosos, apresentar o centro de vivência, né? Como o Arthur botou. Apresentar o único centro de vivência para a maturidade no Brasil, ok? Pessoal está chegando, vamos lá, Maria Eduarda, o Otto chegou, meu amigo Otto chegou, bom dia Otto, estamos na página 186 e 187, ok? Vamos lá, Levi, vamos ficar na aula, justamente, vamos nos concentrar na aula. Quem chegou agora, pega o PL na página 186 e 187. Já respondemos a primeira questão com a participação dos nossos colegas. Vamos para a segunda questão. Segunda questão, aí na tua tela aparece, diz o seguinte. A quem se refere a expressão senhoras e senhores no início do enunciado? Qual é o seu papel nesse contexto e qual a sua função sintática? Logo no primeiro, no início, olha aí, ó, no início do anúncio tem senhoras e senhores. Aí ele pergunta, a quem se refere a expressão? Vamos lá, quem responde? A quem se refere a expressão senhoras e senhores no início do anúncio? No início do enunciado? Qual é o seu papel nesse contexto? Senhoras e senhores. E é aos leitores, não é não? Meu amigo... Quem foi que respondeu? Sofia. Sofia, Aos leitores em geral. Isso, Sofia, aos leitores em geral, pode ser, aos leitores em geral. Chamar a atenção do leitor. Qual é o papel nesse contexto? Pode ser chamar a atenção do leitor e a função sintática é vocativo. Sofia, Arthur também está dizendo, ao público-alvo do anúncio, pessoas com idade mais avançada, ele é um vocativo perfeito para chamar. Liz também está respondendo, exatamente. Possibilidades e respostas. Essas respostas que vocês deram estão corretas.
A resposta que vai aparecer aqui, cadê? Expressão refere-se aos leitores em geral, né? Ela tem o papel de chamar, olha aí, chamar a atenção do leitor, interpelar, né? E, claro, a função sintática é vocativa. Exatamente isso aí, beleza? Meu amigo Arthur, Sofia, a Liz responderam no chat, a resposta está certa. Os outros que não responderam, certamente acertaram, né? Possibilidade de resposta é essa aí, ok? Chamar a atenção do leitor, isso, ok. Agora que apareceu, mas beleza, apareceu. Vamos lá. Levante hipóteses. Por que o anunciante optou por empregar essa expressão no início do anúncio? Por que que ele se referiu aos leitores como senhoras e senhores? Ele poderia ter botado amigo leitor, né? Pessoas em geral. Por que que ele preferiu tratar assim as pessoas que lerem esse anúncio, senhoras e senhores? Qual foi a intenção dele, né? Por que o anunciante optou por empregar essa expressão no início, senhoras e senhores? Qual é o sentido de se referir ao leitor como senhoras e senhores? Para tratar com respeito o leitor. Tratar com respeito o leitor é uma possibilidade de resposta, uma forma de respeito, simplesmente para atrair a atenção. Pode ser também, Sofia, pode. Olha, normalmente em uma apresentação artística, né? Por exemplo, um circo. Senhoras e senhores, né? Quer dizer, isso destaca o respeito ao leitor, né? A pessoa que está lendo, mas são essas respostas mesmo. Tratar com respeito o leitor, né? Porque normalmente essa expressão é usada para anunciar grandes eventos, como está dizendo a Liz. Isso aí, quis se referir às pessoas mais velhas com respeito. Pode ser, Otto, considerando que é o leitor, ele está se referindo ao leitor, como senhoras e senhores, né? É isso aí. Então vamos lá. Resposta gabaritada. Expressão senhoras e senhores compõe a expressão senhoras e senhores orgulhosamente, que constitui uma introdução tradicional. Pronto, é isso aí, né? Confere respeito, né? Ele quer chamar a atenção também para o ambiente, é outra possibilidade de resposta, chamar a atenção para o ambiente. Meu amigo Miguel Lucas está dando essa resposta. Ele pretende chamar a atenção do leitor para o ambiente, porque ainda vai ser anunciado de que se trata, né? Todas as respostas, você, quem deu a resposta, se referir às pessoas com respeito. É isso aí, ok? Completou, podemos ir à frente. Podemos ir à frente, porque hoje tem muita coisa para fazer, né? Mas vai dar tempo, beleza? Vamos lá para a terceira questão. Terceira questão na página 186, página 186 do PL, ok? Aí ele diz assim: observe a segunda ocorrência da expressão senhoras e senhores no enunciado principal do anúncio. É lá embaixo. Orgulhosamente apresentamos um centro de convivência, um lugar inteirinho pensado para as senhoras e senhores. Para as senhoras e os senhores, né? A expressão tem o mesmo sentido que na primeira ocorrência? A segunda ocorrência, tem o mesmo sentido que na primeira ocorrência? Ele se refere ao leitor? O que é que vocês acham? A expressão tem o mesmo sentido que na primeira ocorrência? O que é que vocês acham? Bom dia, Kaique, chegou agora. Bom dia, Kaique, estamos fazendo o exercício do PL da página 186 e 187. Pega aí ligeiro o teu PL, abre aí. Pega não, porque já está na mesa, né? Abre aí. Acha que não tem o mesmo sentido. Não tem o mesmo sentido, né? Então, vamos ver a resposta aqui. Claro, não tem o mesmo sentido. Ok. Pedro Formoso também diz, não se refere aos idosos para quem o centro de convivência foi feito. Exatamente, Liz. Na segunda ocorrência, senhoras e senhores, se refere aos idosos para quem o centro de convivência foi feito, né? Isso. Vai ter, Juliane, vai ter sim, revisão. Acho que se refere mais a um público específico dos idosos. Isso, Arthur Cavalcante, beleza. Bom dia, Aline, bom dia. Vai ser revisão, Cauã, para a prova, hoje, aula paradidática. Juliane, bom dia, Juliane. Então, pronto, respondemos a terceira A, vamos para a terceira B. Ok? Que sentido essa expressão ganha na primeira ocorrência
ao ser associada ao sentido que ela tem na segunda ocorrência, né? Na primeira ocorrência, ela se refere, senhoras e senhores, se refere ao público em geral e quer justamente dizer que eles estão promovendo um grande evento, né? O Centro de Convivência para Idosos, que ele disse que vai ser completamente diferente dos centros, dos asilos tradicionalmente conhecidos, né? Aí ele pergunta: tio, Juliane é o nome da minha mãe, eu estou usando a conta dela. Eu sei, é o Kaique. Eu falei, Kaique. Beleza, Kaique. Cadê teu e-mail? Tu perdeu? Vamos lá. Olha aí, ó. Que sentido essa expressão ganha na primeira ocorrência ao ser associada ao sentido que ela tem na segunda ocorrência? Possibilidade de resposta. É um pronome de tratamento, né? É um pronome de tratamento. O Pedro sentido já que colocou aqui. Oi? Pois na primeira se refere ao público e a segunda se refere aos idosos. Pronto, pode ser. Pronto, beleza. O Pedro Acerpeto Formoso. Tia, qual é a página? Página 186 e 187, Juliane. Ou, Juliane não, é. Juliane é o Kaique. Luiz Henrique, a página 186 e 187, beleza? Isso, é, Duda está dizendo, é um pronome de tratamento, né? Pronto. Mas essa ideia também de que na primeira se refere ao público e a segunda ao idoso, né? Ok, beleza. Completamos o exercício, terceira questão. Podemos avançar. Deu certo. Vamos para... Eu acredito que vocês estão corrigindo, né? Porque já sabia na agenda, já tinha ido, né? Vamos lá para a quarta. Releia este enunciado. Vai ter revisão do livro, vai. Isso. Um lugar inteirinho pensado para as senhoras e os senhores. É a primeira expressão, o enunciado. E depois ele diz, o outro enunciado. O único centro de vivência para a maturidade do Brasil. Aí ele pergunta, observe a relação entre os termos um lugar e o único centro de vivência para a maturidade do Brasil. O que o segundo termo faz em relação ao primeiro? Ah, essa resposta é muito simples. Isso fala sobre de que se trata o lugar. Beleza. É. Isso. Mas está perfeito. Vai na velocidade aí para responder logo. Ok. Possibilidade de resposta. Isso aí. Fala de, explica qual é o lugar, né? O lugar não é um lugar qualquer, é o único centro para vivência, de vivência para a maturidade do Brasil, né? Explica o primeiro termo, né? Ele explica o que é um lugar. Pois explica o primeiro sobre termo. Lugar, né? É, está falando sobre o lugar. Pedro Formoso respondeu. Beleza, é isso aí. Ok? Logo, qual é a função sintática do segundo termo? Qual é a função sintática? Quem me responde primeiro? Já tá claro, né? Se explica, se o segundo termo aposto. Explica qual é o primeiro, é. Então, nesse caso, vai ser um aposto, né? Quem respondeu? Arthur Cavalcante. Arthur Liz Castro, Arthur Cavalcante, beleza. Pedro. Isso, aposto. Justamente, é um aposto. Olha, estão sabendo tudo. Essa turma é show, Adriana. Oitavo ano, rapaz, não tem igual. Oitavo ano é oitavo ano. Parabéns. E vamos continuar assim no nono, no primeiro, no segundo, no terceiro, na universidade, como profissionais. É sempre assim, ok? Beleza? Pronto, terminamos a quarta, né? Vamos para a quinta. Vamos para a quinta. Questão, tá um ritmo legal, né? Vamos acabar cedo hoje. Mas vamos continuar na sala. Vamos lá. O slogan Viva a Maturidade. Aposto, Juliane acertou. Tudo bem, Juliane. Se distraiu, mas acertou. O slogan Viva a Maturidade, empregado pelo anunciante, é propositalmente ambíguo. Ou seja, tem dois sentidos, né? Viva a Maturidade. O viva, né? E a maturidade, ele diz que é propositalmente ambíguo. O ambíguo Arthur quer dizer... Entendeu. Então, Arthur, estou explicando, ó. Não, Juliane, é para ser feito... Já foi na agenda, né? Aí você completa os exercícios. Então, veja lá, ó. Viva a maturidade. Tem dois sentidos. O viva a maturidade, quando você diz assim,
viva, para comemorar alguma coisa, você diz, viva fulano de tal, né? Ou então você pode dizer, viva fulano de tal, né? Ou seja, viva, não morra, né? Entendeu? Tem tanto sentido de comemorar a maturidade como o conselho de viver a maturidade. Pois é, é isso aí. Ambiguidade. É. Ambiguidade quer dizer dois sentidos. Do modo como está expresso, você pode compreender de dois modos, os dois modos certos, né? Claro, quando ele diz viva a maturidade, o anúncio está se referindo a um centro de vivência para a melhor idade, para os idosos. Então, quando ele diz assim, lá no final, depois que anunciou o centro, descreveu, mostrou as características, aí ele diz, viva a maturidade. Ele quer saber, entendeu? Agora o Pedro entendeu. Acho que é, o outro está dizendo, acho que um é uma comemoração e outro no sentido de aproveitar. Olha aí, resposta gabaritada do meu amigo Otto. É uma comemoração, um sentido é uma comemoração, certo? Viva a maturidade. O outro é no sentido de aproveitar a maturidade, né? Aproveitar a melhor idade, né? Exatamente isso aí. Beleza. Pronto. É isso aí. Olha a resposta que ele deu. Ele tem um sentido de saudação ou de comemoração, né? Por motivo de alegria, como se expressasse um brinde. E ao mesmo tempo o sentido de um convite a que se viva a maturidade, aproveitando bem essa fase da vida. Percebe? Olha aí, ó. É isso aí, ok? Lucas do Fátima, acabou de entrar. Lucas, estamos fazendo, quase terminando, a página 186 e 187. Pega ligeiro teu caderno, senão tu vai dançar. Viver e comemorar, Miguel Lucas, isso Miguel, viver e comemorar, perfeito, a resposta sintética, mas clara, correta, ok? Pronto, completamos, né? Se tiver alguma dúvida, a gente volta. Letra B, ele diz, a maturidade é vista em geral como uma época para aproveitar a vida. Quando ele diz maturidade aqui no contexto, a gente entende que é a fase de idoso, né? Fase de idoso. Eu não gosto de chamar velhice porque tem uma conotação negativa, mas é a fase da vida, né? A conotação negativa é porque as pessoas em geral, né, a sociedade conferiu esse sentido, mas não é uma fase negativa, não é não? Então, normalmente... Sim, pois é a etapa da vida, o tempo está acabando, você tem que aproveitar. Agora olha o sentido, a maturidade é vista em geral. Essa aqui, Arthur, é a tua opinião, eu concordo contigo. Mas normalmente as pessoas veem a fase adulta, a fase da melhor idade, da velhice assim. Ele acha, as pessoas acham, apesar de que essa, a ideia da velhice mudou muito, né? Hoje em dia não se vê mais um vovô, uma vovó de bengalinha, a vovó sentada na cadeira de balanço, como a imagem da minha avó, né? A minha avó, eu tenho essa imagem, ela já partiu faz tempo, todos os quatro. Mas eu tinha essa ideia, essa imagem, a imagem que eu guardo da minha avó é essa, uma senhorinha de bengalinha, óculos na ponta do nariz. Sentada na cadeira de balanço. Sentada na cadeira de balanço, fazendo crochê. Ela fazia crochê muito bem, mas era, né? Entendeu? Então, normalmente, as pessoas têm a idade, têm a ideia de que maturidade é para aproveitar a vida. Então, como é que botaram aí? Entenderam? O Pedro, né? Pois as pessoas acham que os idosos são mais frágeis. Isso, e tem que ser cuidado. As pessoas acham que os idosos são mais frágeis. Corrija aí, Pedro. As pessoas acham que os idosos são mais frágeis, tem que ser cuidado. Isso. Uma visão de que os idosos possuem mais restrições. Isso. A ideia é que as pessoas mais velhas vivem com mais restrições. É. As pessoas têm uma visão de que os idosos possuem mais restrições. Quais são as... A Luciana vai botar aí a página. 186 e 187. Ok. É isso aí, né? Normalmente as pessoas... É claro que o idoso tem mais restrições, assim como a criança. A criança também tem certas restrições, não é lógico? Porque não conhece tudo.
O idoso também, mas isso não faz dele uma pessoa inútil, né? Inclusive, atualmente tem empresas de grande porte que já contratam idosos, pessoas com mais de 70 anos, acredite, acabei de ler uma notícia assim, ontem, antes de ontem, pessoas com mais de 70 anos, 70, são contratadas por empresas justamente porque a empresa considera a experiência dessas pessoas, ok? Para dizer que hoje não tem mais, quer dizer, ainda está, já está mudando essa ideia de que o idoso é inútil, de que o idoso é chato, de que o idoso incomoda, entendeste? Muitas vezes ele incomoda porque ninguém dá atenção a ele, né? Ok? Isso, os idosos não podem fazer certas coisas, a maioria das pessoas não, Sofia está dizendo. A maioria das pessoas não, é verdade. Pois pode acontecer um acidente devido às restrições e à fragilidade. Exatamente. É. Precisa considerar que o idoso tem certas restrições, mas isso não faz dele uma pessoa inútil. Precisa adequar, né? Adequar a vida, os costumes à limitação do idoso, não é? É por isso que eu disse no começo, a ideia de que o idoso é uma pessoa inútil, fica sentadinho na cadeira de balanço para não cair, essa ideia mudou. Hoje em dia, idoso, esse texto eu já li em outras, nos anos anteriores, há um ano atrás também, há um ano, e muitos disseram a vovó, minha avó dança forró, faz curso de yoga, faz sei lá, entendeu? Faz pilates, né? Então, quer dizer, não é dito que o idoso é inútil. Salta de asa delta, né? Salta de asa delta. Não é verdade? Foi, eu vi um caso de um idoso, completou 90 anos, e o sonho dele era justamente pular de paraquedas, e ele realizou esse sonho. E quando ele desceu, a repórter perguntou, e aí, o senhor gostou? Gostei, mas eu quero repetir. Quer dizer, né? O idoso não está morto, né, para dizer assim. O Kaique colocou, né, que o idoso é igual a um bebê, não sabe de muita coisa, mas a história é outra. Isso, Kaique, beleza. Caiu aqui o meu chat, ó, sem conexão. Trata os idosos como um peso a carregar. Trata os idosos como peso. Essas respostas estão todas certas. Eu vou abrir aqui para ver como é que ficou. Não, claro, né? Sofia disse não, provavelmente não, certamente. Há, em geral, a ideia de que as pessoas mais velhas vivem com muitas restrições. Atualmente, tem havido um empenho social com vistas a estimular as pessoas com mais idade a cuidar da saúde e a ter mais lazer. É verdade, né? Pronto. Nessa linha de raciocínio, as respostas estão certíssimas, ok? Foi tudo aquilo que vocês me responderam. Com base nas respostas dos itens anteriores, conclua, no anúncio, de que forma o vocativo e o aposto contribuem para a construção de sentido? Qual é a construção de sentido que ele pretendia? Dizer que a vida adulta, a vida do idoso mudou, né? Ele não deve ser tratado como inútil. Por isso que ele diz assim, é um centro de convivência, não é uma casa de repouso, não é um flat service. É claro que esse centro de convivência oferece condições adequadas à vida do idoso, como vocês disseram, com as restrições, né? Mas isso não considera que ele seja uma pessoa inútil, né? A Luciana tem uma resposta. Davi Laurentino, as pessoas estão certas em uma coisa, ter cuidado com os idosos. Não tem a mesma, eu acho que recuperação, mas na verdade a mesma condição física, né? Mas não é que temos que prendê-los, né? Isso, Davi. Tem que respeitar o tempo, né? É. Tudo deles. Meu amigo Davi Laurentino é do Fátima, né? Do Fátima, né? Meu amigo Davi Laurentino, eu conheci agora nessa época. Você vê, minha gente, que tudo tem um lado positivo. Extremamente participativo aqui. Muito participativo, sempre vejo seu nome no Meet, nas aulas. Espetacular. Beleza, Kaique, gostei. Kaique colocou, eu mesmo já aprendi muita coisa com meu avô, pois ele tem muito mais experiência que eu. Minha gente, que espetacular. Olha, a resposta do Kaique é... Kaique. Olha aí. Pronto, exatamente. Olha,
não tem uma coisa que eu goste mais do que conversar com uma pessoa mais idosa, mais velha do que eu. Porque tem muito, é como você diz, a pessoa tem mais experiência, né? E quando você escuta o idoso, você está valorizando a experiência dele, e isso faz com que a autoestima dele cresça, não é? Melhore. É isso aí mesmo que a gente precisa fazer. Beleza. A Duda, o vocativo chama a atenção dos leitores para o produto anunciado. Isso, é a última resposta, né? Da letra C. Com base nas respostas dos itens anteriores, conclui. No anúncio, de que forma o vocativo e o aposto contribuem para a construção de sentido? É, o vocativo chama a atenção, dá destaque ao público, né? Senhoras e senhores. E o aposto, justamente, enaltece, confere características adequadas para esse novo centro de convivência, né? O vocativo chama a atenção, como, né, como nós sabemos disso, o vocativo chama a atenção dos leitores para o produto anunciado, né, o lançamento do Centro de Vivência para a Maturidade. E o aposto caracteriza de maneira destacada o Centro de Convivência, né? É isso aí. Quer dizer, para dizer que, nesse caso, o anúncio, digamos assim, optou por... esse anúncio é quase uma carta, né, um bilhete, né, porque tem o vocativo. Em um anúncio, normalmente, não precisa ter um vocativo, não faz parte do gênero, característica do gênero é anúncio. Mas ele optou por esse estilo, é como se fosse uma carta, né? Um comunicado, um bilhete, por isso que ele usou o vocativo. E o vocativo, claro, colabora para o sentido pretendido pelo texto, justamente isso. Enquanto o aposto destaca justamente a novidade desse centro de convivência, né? Um centro de vivência para a maturidade. Não é uma casa de repouso, não é um asilo, é um centro de vivência para a maturidade. Realmente, completamente novo. Até eu, quando ficar velho, gostaria de ir para um centro de vivência desse, né? Ok? Pronto, acabamos. Vamos começar a primeira questão da página... Qual é a página? Qual é, Felipe? Só avisando que, enquanto você vai mudando aí a página, o Davi Laurentino colocou que não só conhece você virtualmente, mas gostaria de conhecer presencialmente. Pronto, Davi, vamos ter essa oportunidade, né? Essa aqui foi uma, digamos, o positivo, porque o Antares é formado por 8 sedes, mas agora nós somos uma sede só, não é? Eu conheci, estamos trabalhando junto com alunos do Fátima, do Papicu, do Barbosa de Freitas, Irmã Maria, quer dizer, né, Seis Bocas e, claro, da PI, né? Esse ano eu só trabalho na PI, por isso que às vezes eu me refiro mais aos alunos da PI, mas à medida que vai passando esse período, eu já tenho, por exemplo, da Liz, por exemplo, do meu amigo Davi e outros de outras sedes, ok? De 1 a 6. É uma explicação. É para explicar sobre o lugar e o vocativo é para chamar a atenção. Isso, quem está dizendo? Miguel. Miguel, exatamente, Miguel. Resposta perfeita, é isso aí. Oi. Isso. Não. É isso mesmo. Página 184, 184 e 185, 16. Vamos lá. É só virar a página, né? Só virar a página. 184, aliás, é uma página antes. 184 e 185, 16. Beleza? Vamos lá, localizou na página anterior, ok? Aí começa com um meme. Olha aqui, um meme é um gênero completamente novo dentro das características textuais, né? Meme. Eu acho que até bem pouco tempo, talvez 5 anos, não existia... meme trabalhado como texto, né? Como gênero textual, ok? Aí tem esse meme, eu acho interessante, alguns. Eu com 5 anos, aí ele diz, deixa eu olhar aqui no livro, que a imagem ali fica distante de mim. Mãe, eu te amo. Ah, filho, que lindo. A mamãe também te ama. Atualmente. Mãe, eu te amo. O que você quer agora, menino? Quer dizer, perceba... que a entonação que se dá à leitura já denota o sentido e a intenção dos interlocutores do meme, né? Na primeira fase, quando o garoto tinha 5 anos,
e atualmente, que ele já não é mais criança, né? Ok? Essa é a leitura que se pode fazer do meme. Observe também que o meme é um texto que apresenta linguagem verbal e linguagem não verbal, as imagens, né? E claro que as imagens, o texto não verbal é um texto, portanto tem um sentido, tem uma mensagem, tem uma intenção. Ele pretende comunicar algo ao leitor, passar uma informação para o leitor. Estou falando da parte não verbal. Porque a parte verbal você lê e compreende, né? Inclusive as observações. Eu com 5 anos, atualmente, são 2 momentos. Ele destaca visivelmente pela divisão dos quadros, né? A primeira fase com 5 anos e o texto. E a segunda fase atualmente com o texto. Perceba também que tem uma caracterização dos personagens diferente, né? Justamente para vincular, relacionar o personagem ao tempo antigo e o personagem ao tempo atual, né? Tudo no texto é motivo de compreensão. Precisa interpretar, ler e interpretar, compreender, ok? Então, na primeira questão, ele pergunta justamente: observe o filho e o seu comportamento, né? Quais elementos das figuras indicam que a faixa etária do filho nos 2 momentos retrata? Quais elementos da figura retrata indicam a faixa etária do filho nos 2 momentos? É preciso explicar. Não é explicar o meme, é como a gente deve ler um meme, né? Beleza, vamos lá. Hein, como é que é a resposta? Quais elementos das figuras indicam a faixa etária do filho nos 2 momentos retratados no meme? Página 184. 184, Kaique. Kaique achou o e-mail. Isso, o tamanho e o chapéu que ele usa, né, na primeira parte. O tamanho do corpo e do rosto e o chapéu da criança, né? Isso, é isso mesmo. O chapéu, isso. Então vamos lá. O tamanho do rosto e do corpo e o chapéu infantil na primeira fase, né? Você percebe que na segunda ele é maior, né? Ok? Isso, o tamanho do desenho e o chapéu. Letra B. Como é a expressão facial do filho nos 2 momentos? Aí você coloca, né? Prova de espanhol, mas Cauã tá na sala errada. Vamos lá. Como é a expressão facial do filho? Isso, Kaique, exatamente, Kaique. Vamos lá. Letra B. Como é a expressão facial do filho nos 2 momentos? Alegre, satisfeito, né? Alegre, satisfeito, né? Nos 2 momentos, o filho, nos 2 momentos, está tranquilo, alegre, satisfeito, feliz, né? A mim pareceu uma imagem de inocência, né? Nos 2 momentos, ele tem um ar de inocência, né? Alegria, comoção, isso, Liz. Alegria, comoção, beleza. É isso mesmo, né? Letra C. Levante hipóteses. Qual é a faixa etária do filho hoje em dia? Justifique sua resposta. Faixa etária, não precisa dizer a idade exata, claro, né? Mas como a gente comparou no A, a gente pode estabelecer o que com relação à idade do menino no segundo. No segundo. Qual é a faixa etária do filho? Certamente ele não é criança, né? É o que se pode dizer. Ali está estipulando uma idade, entre 15 e 19 anos. Pois é, 20 anos. Mas você pode dizer, certamente, comparando com a primeira fase, porque na primeira diz ele... 15 a 19. Isso, é 12 20, a 15, é. 14 você, a 17. Perfeito. Justifique sua resposta. Por que é que você acha que ele tem essa idade? Não precisava nem dizer a idade, só precisava dizer... Ora, ele tem mais de 5 anos, ele não é mais criança, né? Ele não é mais criança, mas também não é adulto. Ele não é adulto. Porque, olha,
no segundo quadro, olha como é que a mãe trata. Trata menino, né? Menino. Se bem que mãe sempre acha que o filho é menino, né? Então, qual a faixa etária? Assim, a faixa, né? Ele não é mais criança, né? Adolescente, talvez adulto, né? É isso aí. Agora precisa justificar. Por quê? Ele não usa mais o bonezinho, né? Bonezinho colorido. Pois ele está usando a internet. E está usando a internet, exatamente, né? Exatamente, é. Se bem que hoje em dia criança já usa a internet indevidamente, né? Vamos lá, provavelmente é adolescente, não é adulto, porque a mãe chama ele menino, né? É isso aí, está mais alto, Arthur está dizendo, está mais alto, amigo Davi está dizendo, o tamanho do menino, né? Diz que ele cresceu, claro, né? Atualmente ele não tem mais 5 anos, ele cresceu. É perfeita a resposta. Então ele diz, provavelmente é adolescente, pois utiliza a internet, as redes sociais para publicar o meme, né? E é chamado de menino pela mãe, e indica que ele não é adulto, ok? Isso, adolescente, pois ele usa a internet. É também, isso aí, ok? Segunda questão, agora observa a mãe. A mãe, como são as expressões faciais dela nos dois momentos? A expressão facial dela, no primeiro momento e no segundo momento, como é? Mas o meu tio tem 40 anos. Pois é, é, Kaique, exatamente. Por isso que eu disse, né? As mães sempre tratam os filhos como menino, né? O tio dele tem 40 anos e a avó dele chama de neném. Beleza. Vamos lá. Segunda letra A. Como é a expressão da mãe nos dois momentos? Expressão da mãe nos dois momentos. Você responde mais rápido que a internet. Como são as expressões faciais dela nos dois momentos? No primeiro momento ela está alegre, né? Alegria, feliz, emocionada. No segundo momento ela está com raiva. Irritada. Irritada. Isso. Irritada. Na primeira feliz, emocionada. Na segunda irritada, brava. Alegria na segunda irritada. Isso. É. Exatamente, ó, feliz, emocionada. Na primeira, na segunda, irritada, brava, né, com raiva. É isso aí. Isso, felicidade e emoção, brava e raivosa depois. Perfeito. Letra B. Lê logo a letra B, senão a internet te atrasa. Relacionando as falas da mãe, as expressões dela, conclua o que a mãe pensa sobre o comportamento do filho em cada um dos momentos. Qual é o momento que ela considera que é sincero? Qual é o momento que ela considera que é interesse do menino? Hã? Bota a resposta no chat. É. Agora eu sei que você está respondendo no caderno, né? Tem um monte de colegas aí que não se posicionam no chat porque está escrevendo. Beleza. É isso aí. O importante é completar o exercício. Vamos lá. Segundo momento, no primeiro ela acredita na declaração de amor do filho. No primeiro momento, ela acredita que o menino diz sinceramente o que ele está propondo, né? Ele é sincero. No segundo, ele acredita que tem segundas intenções. Ela acredita que o menino tem segundas intenções. Segundas intenções. Sinceridade no primeiro, interesse no segundo. Pronto, perfeito, Arthur. Sinceridade no primeiro era sinceridade no primeiro momento e interesse no segundo. É isso aí, ok? Beleza? Isso. Vamos para a terceira. A propósito, agora vamos analisar a parte gramatical. A propósito dos vocativos empregados no texto, responda. Qual é utilizado pelo filho para interpelar a mãe? Como é que o filho chama a mãe? Ora, claro que ele chama mãe, né? O filho chama mãe. E quais são utilizados pela mãe para se dirigir ao filho? Aí ela utiliza duas vezes, né? Dois vocativos. A mãe utiliza dois vocativos. Quais são os vocativos que a mãe utiliza? Responde aí. Mãe. Mãe é o filho, né? O filho chama... Primeiro filho e depois menino. Isso. Primeiro filho e menino, né? Ela usa filho e menino. Vocativo, ok? Filho e depois menino, a Liz respondeu. Aí ele quer que você diga
como o uso do vocativo contribui para a construção do humor no meme. Sabendo, gosto de repetir, o humor não é necessariamente para rir, né? Então, justamente o vocativo revela a intenção do menino, né? No primeiro ele é ainda criança e inocente, no segundo ele é interesseiro, né? O tio vai fazer a revisão do livro para ajudar na prova hoje. Vai, vai, vai sim, Humberto. Ok? Pronto. Nosso tempo acabou, mas nós continuaremos na terceira aula. Nós vamos fazer a revisão do livro, né? A revisão, ok? Até mais tarde.